que você não deixou bolo pra mim? Por quê? Eu queria bolo. De quê? Cenoura. Não tem bolo de cenoura. Tem bolo de banana. Eu vou chorar. Mas você tem 11 anos. Tem não, tem 5. Tem 5 que é boa cenoura. Nariguda, porca. Não porca não. Eu tô vazando. Eu tô vazando. Pra onde? Eu tô vazando meu olho. Tô vazando. Eu vou pra casa da minha tia. E o que é o nome de vazar o olho? É sangue. Tá sangrando. E dói o sangue. Tá doendo meu sangue. Você tá rindo do meu sangue. Tá doendo o sangue. Você é feia. Acabou a cenoura. Acabou. Acabou a nossa cenoura. Até dodói. Como vai ficar dodói? Por que tá vazando sangue? Porque você me deixa triste. E por que tem que vazar sangue? Porque eu fico triste com você. E por que não sai lágrimas? Não sai, não existe. É sangue. Lágrima é na bunda. Aqui é sangue. Meu sangue tá dodói. Mas quando você faz cocô na bunda... Não é cocô, é sangue. É água. Mas quando você faz cocô na bunda, sai de vez em quando, quando ele não quer sair, Dói. sai sangue. Sai dói. Dói muito. Do olho que tem que sair água. Sai sangue. Eu nasci dodo. Por que não tá saindo sangue? Tá saindo sangue. Você Cadê tá o cego. sangue? Tá aqui, ó, o sangue. Deixa eu ver. Aqui o sangue. Tá muito sangue. Vai doer. Vai. Não vai doer meu sangue. Agora eu vou te dar uns tapas. Ai, meu sangue. Vai sair muito sangue. Vai acabar meu sangue. Acabou meu sangue. Tá acabando. Ai, meu sangue. Ai, meu sangue. Ai, meu sangue. Acabou o sangue. Não tem sangue. Ai, meu sangue. Ai, meu sangue. Meu sangue. Acabou meu sangue. Não tem sangue. Não tem sangue. Acabou, para. Você acabou com meu sangue. Para. Para. Você acabou com meu sangue.